A Luna saiu lá na chuva e agora ela tá parecendo um rato, toda molhada. Se liga como ela tá molhada. O que você ia dizer, mãe? Não, ela tá toda molhada, vou ficar lá com o secador. Você deu banho nela hoje, ela saiu na chuva. Baile de favela e os menor preparados pra fuder com a checa dela, vai. Baile de favela. Você falou, mãe? Que maldade, mãe. Nossa, no bom, tá, pô. Tô com susto dentro de mim ainda, meu. Sabe como tá aquele negócio? Isso aí faz mal, Rebeca. Você pode ter um treco do coração, já sou veinha. Você pode não falar mais com susto. Pô, traumatizar algum trauma. Você sempre sacaneou. Olha como você tá sendo sacaneada. Hã? É. Por quê? Por quê? Eu não tô sendo sacaneada. Não. O quê? Que você tem? Ah, um negócio engasgado do susto, Rebeca. Que raiva, viu? Que você falou? É, se um dia, sei lá, se você casar, tiver um marido, né? Que você não vai aprontar com ele? Coitada dessa pessoa. Tainha, não... vinho e muito. Isso. Mãe, a internet tem muito conteúdo, sabia? Eu sei desse vídeo faz tempo. Que isso, o povo ganha dinheiro com essas coisas, né? É. E eu faço tanto. Ai, vai, Rebeca! Pô. Rebeca, você acha que isso é certo fazer duas vezes a mesma coisa? Pô, qual que é, meu? Ignorância isso daí. Bom. Você me desculpa? Sempre, né? Você tá assustada? Vai, Rebeca. Sai daqui, vai.